A seleção brasileira teve que fazer cortes para o amistoso contra o Marrocos e, com o resultado, Yuri Alberto do Corinthians e Bremer da Juventus foram convocados no último sábado e Charleston e Marquinhos, que estão lesionados, foram cortados pelo técnico Ramon Menezes. Yuri Alberto, que completou 22 anos um dia antes, foi convocado pela primeira vez para a equipe principal da seleção. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixa aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. Ele marcou 15 gols e deu 5 assistências em 38 partidas desde que chegou ao Corinthians, e Charleston foi substituído por Yuri Alberto depois de se machucar em uma partida pelo Tottenham. Marquinhos está se recuperando de uma lesão no abdômen e foi substituído por Bremer. A seleção enfrentará o Marrocos no sábado e Ramon Menezes assumirá como treinador interino. Com a eliminação do Corinthians no Campeonato Paulista, a diretoria tenta evitar uma marca negativa que não ocorre há mais de 3 décadas. Caso o clube não levante nenhum troféu até as próximas eleições, o atual presidente, Duílio Monteiro Alves, será o primeiro em 35 anos a deixar o cargo sem nenhum título no futebol masculino. O último a conseguir essa proeza foi Roberto Páscoa, que foi presidente entre 1985 e 1987. O presidente que mais levantou taças nesse período foi Alberto Dualibe, que ficou no cargo de 1993 a 2007 e conquistou 11 títulos. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal, aqui você sabe, né? Pra ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então até o próximo vídeo, fiquem com Deus e vai Corinthians!